Bora preparar esse vasinho com a muda que nós preparamos em casa. Ela leva em torno de 2 a 3 semanas para criar uma raiz pronta para ser inserida na terra. Com um pouquinho de terra, um vaso simples, você já tem um produto para venda ou para decoração na sua casa. Ali são 3 mudas. Aproveitei aquele restinho de adubo da orquídea do vídeo anterior para colocar no vaso e depois por cima eu coloquei a terra. E aí está pronto o seu vasinho.